Ministros do Superior Tribunal de Justiça consideram que prisão civil não abrange devedor de alimentos de caráter indenizatório decorrentes de ato ilícito. O Tribunal de Justiça do Paraná havia determinado a prisão de um devedor pelo não pagamento da obrigação alimentar aos filhos de uma mulher que ele matou. De acordo com a defesa, o homem cumpre pena pelo homicídio já em regime aberto e teve os bens bloqueados para garantir a execução da sentença proferida em ação de indenização por danos morais. Mas ao não verificar a comprovação do pagamento integral, o Tribunal de Justiça do Estado determinou a prisão civil. O caso chegou ao STJ e a relatora foi a ministra Isabel Galotti. Ela explicou que os alimentos decorrentes de ato ilícito são considerados como indenização pelo Código Civil. A relatora ressaltou que a discussão do caso envolvia saber se o rito, previsto no Código de Processo Civil, que estabelece a possibilidade de prisão em casos de não pagamento injustificado da pensão, tem aplicação na execução de sentenças indenizatórias de ato ilícito. A relatora apontou que não há unanimidade de entendimento sobre o tema, mas que parte expressiva dos juristas entende que somente no caso das obrigações de direito de família é que se torna possível a prisão civil do devedor de alimentos. E esse foi o entendimento seguido pelos ministros da quarta turma. O réu teve o habeas corpus concedido para que a prisão fosse revogada, e a relatora chamou a atenção para o fato de que interpretar de forma abrangente as hipóteses de prisão civil pode acabar enfraquecendo a dignidade excepcional e a grande força coercitiva que tem a obrigação alimentar, típica de direito de família.